gente entrevista agora o lateral da equipe do Calcaia Esporte Clube, Talisson, nessa véspera de jogo para o time do Calcaia, que joga diante do Ferroviário neste sábado. Talisson, como é que está a preparação do time? Como é que o time chega para esse jogo? Não, o time está trabalhando bem a semana, bons treinos, bom trabalho e sempre frisando o próximo adversário. E não é diferente agora, é esse jogo decisivo para selar nossa classificação e o primeiro lugar do grupo. E contamos com o apoio da torcida, né, no sábado aqui no estádio, para, se Deus quiser, sair com a vitória daqui e selar esse primeiro lugar. Vai ser o reencontro de vocês com o torcedor do Calcaia, sendo que vocês, faz tempo que vocês jogam aqui, né? Como é que vai ser isso? Faz tempo que nós jogamos aqui, mas esperamos eles presentes aqui no sábado, apoiando do início ao fim, que se Deus quiser, dentro de campo nós vamos mostrar um bom trabalho e sair daqui com essa classificação, que é o mais importante, é o primeiro lugar. Classificar nós estamos, mas temos que selar esse primeiro lugar, primeira colocação, para levar uma pequena vantagem na outra fase. Agora, até que ponto é bom jogar contra um time grande em casa e um time grande precisando ganhar? Sempre bom, se tratando de time grande, o Calcaia se tratando de time pequeno, mas quando chega ali é 11 contra 11. E no futebol não existe mais essa de time grande, de tradição, mas a equipe do Calcaia está preparada, por isso está sendo o primeiro colocado do campeonato, mas respeitando a equipe ferroviária, nosso ritmo aqui dentro de casa, porque dentro de casa sabemos que somos fortes e, se Deus quiser, sair daqui com esse primeiro lugar. Nessa fase Lopes, para encerrar, o Calcaia são chamados de carrascos dos grandes. Já derrubou dois. Vem o terceiro aí? Não, se Deus quiser, se Deus quiser chegar aqui no sábado e fazer um grande jogo, que nem fizemos todas as partidas, né? Mas agora é o mais importante, a gente quer parcelar esse primeiro lugar, e não vai ser diferente. Sabemos que vai ser um jogo difícil, vai ser um jogo truncado, sabendo da qualidade do adversário, mas impondo nosso ritmo aqui dentro de campo, né, vamos sair daqui com esse primeiro lugar, se Deus quiser. O Carelão, da equipe do Calcaia Esporte Clube, nesta véspera de jogo contra o Ferroviário. Carelão, como é que está a preparação? Como é que foi a preparação do time, né, nessa semana toda? E já para esse jogo, que o Calcaia já está classificado, mas precisa de um empate pelo menos para tentar buscar esse primeiro lugar. Acho que a equipe do Calcaia é uma equipe muito focada, né? Onde a gente se apresentou no início da semana já focado para esse jogo contra a equipe do Ferroviário. A gente sabe da responsabilidade, a gente sabe que a gente vai enfrentar uma equipe que acabou de ser campeão do Campeonato Brasileiro de uma Série D, uma equipe forte, mas a gente sabe também que a equipe da gente jogando em casa é uma equipe muito forte, que vem mostrando no campeonato. Espero que a gente possa fazer um excelente jogo e permanecer na liderança. Um dos fortes do time do Ferroviário é o ataque que tem o Edson Carius. Como é que vocês estão se preparando para pegar um time que tem um jogador com esse perfil, com essa característica, principalmente vocês ali atrás na defesa, na zaga? Acho que a gente sabe a qualidade do Edson Carius, nos clubes onde passou, vem fazendo gol, no Ferroviário também. É um jogador que a gente tem que ter um cuidado especial com ele e procurar fazer também o nosso, o que o professor gosta de passando durante a semana, que a gente possa pôr em prática no sábado e possa ter um resultado positivo, que é o mais importante para a equipe do Calcaia. Jogador com esse perfil de artilheiro, tem que marcar individual, tem que marcar zona, tipo setor? Qual que é pela sua experiência, que tem que ser aplicado num jogo como esse? Eu acho que é um cuidado, que eu já falei, o um cuidado especial tem que ter, que é um cara que sabe fazer gol, é um cara que incomoda a zaga, mas a gente vai estar preparado para estar dentro de campo ali dando suporte, que a gente não possa sofrer gol e possa fazer, é o mais fundamental para a gente. E essa volta do Calcaia aqui ao Raimundo de Oliveira para jogar contra o time do Ferroviário, um time grande, Calcaia já derrubou dois grandes nesse campeonato. E volta para jogar no Raimundão contra outro grande. Como é que você vê esse reencontro com a torcida? É bom o cara estar jogando em casa, do lado da torcida, né? A torcida comparece, o estado aí no sábado para estar apoiando a equipe. E a gente está preparado para um grande jogo, né? Em busca de uma liderança, permanecer na liderança. E é um jogo com duas equipes muito fortes e espero que definir os detalhes ali possa sair vitorioso. Torcedor tem que vir, né? Convidar a torcida aí para comparecer no sábado aí para a gente botar esse caldeirão aqui em busca de uma classificação em primeiro colocado. O atacante Moré, da equipe do Calcaia Esporte Clube,
nesta véspera de jogo contra o Ferroviário, jogo marcado para sábado, no estádio Raimundo de Oliveira. E o Moré fala pra gente como é que foi a semana de trabalho do Calcaia, e mais um grande pela frente, né, Moré? Com certeza, esse trabalho foi excelente, né? Bem focado no adversário, sabemos da qualidade do adversário, né? A gente trabalhou a semana em cima disso, então esperamos fazer um grande jogo dentro de nossas equipes, respeitando a equipe do adversário, mas dentro de casa a gente vai trabalhar para que saia com os 3 pontos. Agora, eu estava comentando com você antes, pouco antes da entrevista, que essa disputa pela artilharia do time tá bem acirrada, né? Mas é um ponto bom, né? Que você, o Vanderlan e o Ciel marcando 2 gols. Quer dizer, não tem aquela coisa da dependência de um jogador só, né, ô Moré? A gente fica feliz, né, por ter 3 artilheiros na equipe. Não que não tenha mais, tem outros jogadores que ainda não marcaram, mas isso faz parte do trabalho, né? Eu tenho que trabalhar cada vez mais para ir buscar os objetivos, né? Assim, esperamos que a gente consiga o nosso êxito, né? Que é ser campeão, classificação já veio, passar da próxima fase. Sabemos que não é fácil, é difícil, mas o nosso objetivo é esse, né? Passar da segunda fase para que a gente consiga proporcionar a classificação. Muda algo para você, Moré, em relação ao jogo? Dois fatores. A questão de jogar em casa, aqui no Raimundo Oliveira, faz algum tempo que vocês já não jogam aqui. E o fato do Calcaia jogar contra um grande, que vem precisando da vitória. E o grande já sai para o jogo naturalmente, mas precisando ganhar vai ter que sair. Facilita para vocês? Não, é um jogo rápido, né? A gente sabe que a equipe vem atrás em busca do gol e com certeza a gente vai jogar também em busca do gol. Jamais vamos esperar a equipe para que ela venha surpreender a gente vai tentar de todas as formas para fazer o gol, né? A gente trabalhou a semana para isso, justamente para saber que o jogo vai ser muito pegado, para que a gente consiga fazer uma boa partida e não tenha surpresa. Tem não. Agora, o que você falaria para o torcedor? Tem que apoiar, né? Agora chegou a hora, né? Eu acho que a torcida, espero que ela compareça massa para nos apoiar. É o segundo jogo em casa, o primeiro foi empate, né, no começo do campeonato. Então esperamos que a torcida compareça massa para poder apoiar a gente, para que a gente consiga ter essa classificação.